já estão olhando o carro do papai. Eles vão olhando no vidro.
Tá, não tá pegando tua cabeça. Hã? Só não tá pegando tua cabeça. Como é pequena? O golzinho é velho, mas tá pago, rapaziada. Estamos lavando o gol. Beleza? Se vocês gostam desse conteúdo, deixa muito like pra nós. Em breve vai ter muita gratificação.
Nada sozinho. Depois eu tenho que lavar a parte lá do outro lado, né? Depois é mais um dia. Sei da Então, se nós tivéssemos um dono, podia gravar lá em cima, né? Uhum. Daí, nós lavamos lá em cima e o dono lá em cima. Para aí, o que que ia controlar? Foi, né? Foi. Uma vinheta. Não precisa mais falar, tá bom? Tá bom, já. Tá fácil. Ai, já. Deixa agora no computador. Tem que lavar a frente. Olha, eu tô roubando. Uma água diferente. Pode deixar com água? Pescaria pra lá. E o tapete? Já lavo o tapete. Eu vou molhar o vaso um pouco e daí já lavo. E agora eu já vou botar. Ainda tem aí dentro, meu Deus. Caminha. Pronto, tá lá pra essa feira. E aí, cara, mostra pra tudo. Hã? E aí, você vermelho, mostra pra tudo. A feira é vermelha. Nessa ainda falta aqui, tá lá? Bota aqui, ele está pegando mais perto. Aí, ó. Dá para lavar o atrás? Tem que lavar atrás, hein?
Meu chinelo tá tudo. Não, tá caro? Nossa. Nossa vida. Mas como é que meu carro vai ficar assim? Se eu fizesse uma mangueira no meio, fica. Meu carro. Depois eu tenho que tomar um banho. A memória está gravando, não sai. Não dá pra saber? Estou apurando. Imagina se não tiver. Por isso que eu tô apurando. E daí vai fazendo, estão fazendo a sol. E daí um vídeo, nós estávamos no carro e um vídeo, parado. Dá lá, meia frente. Vai tirando os barcos dele, por dentro da roda. Não,
Não, vou deixar, só tampar aqui, ó. Aqui, ó. Assim. Aqui. Deixa eu tampar. Um, dois, três, foi. Não deu muito certo, mas deu. Oxi, quem que balançou o carro? Você, né? Pode lavar o capô. O capô? Eu tenho que ir com o capô. Frente do carro? Na frente? Tá bom. Tá. Aqui embaixo que é tudo. Mas aqui eu lavo. Mas eu vou lavar de novo. Mas aqui, agora que passei o coisa. Né? Mangueira de incêndio dos bombeiros, da Vila Costa. É verdade, tem que lavar. Lavar? O que é lavar? Tem que lavar com pressão. Faz igual outra aqui. Cadê a câmera? Ah, eu procurando. O papo não vai aqui, né? Tá, você tá se moendo mais do que tá fazendo? Ó, ó. A coisa ali, ó. Ó. Nossa vida, bola, vida. Tá bom aí.